Pega esse carro aí, filho. Vamos correr. Os meus convidados nos estão esperando. Diretamente do Japão para Recife. A melhor da culinária japonesa. No hotel Bugan. O melhor hotel de Recife, hein? Se você vem a Recife, não deixe de se hospedar no hotel Bugan. Eu estou hospedado aqui e recomendo.